cielo y otros planetas guardianes, porque hoy está alucinante para encontrar nuevos deseos. Proyecto no tengo y malo que en tu alma me deja ciego. Vamos a ver qué hacer con ese juego. Una brisa con tu aroma me encantó y engualichó. Me había dicho mi amiga Lía que en mi andar se ve flor y país, y su risa me alegra. Música en su alma, el tormento seca. Ay, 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 vamos a andar por la arena y nadar, tocar y fumar por la playa de acá, bailar en la cascada. Tu cuerpo batuca un samba. ¿Dónde va la morena voz? ¿Dónde va la morena voz? ¿Dónde va la morena voz? ¿Dónde va la morena, morena voz? Muito bem. Ô, Martim, que legal, lindo. Argentina. Argentina vendo de Buenos Aires. Sim, você viu, está aqui por tempo. É, percorreu aí durante 11 meses, foi para Austrália, Nova Zelândia. Que música viajou. Linda sua. Você mora em Floripa? É, não, eu passo em Floripa há bastante tempo. Assim, por ano, eu passo 1, 2 meses, há vários anos já. Mas não moro aqui, não. Ainda. Está trazendo show para cá, né? Porque. Uhum. Martim está trazendo agora esse show que ele gravou lá na Austrália. Né? Martim, você gravou o CD na Austrália, vai ser lançado, só que tem todo um processo aí burocrático, não é? Que vai demorar um pouquinho. Mas enfim, está fazendo a seu trabalho, está vindo. Obrigado. Isso, veio para o Brasil e agora chegou em Florianópolis. E a música é sua. A música é minha, sim. Fala, é uma música que fala de, assim, de se aventurar na vida, né? De dançar, de aproveitar os astros, né, de cada dia, como eles vão mudando. Assim como tu fala que tua peça vai mudando, porque cada dia tu é diferente, né? Uma surpresa. Aí eu digo que o meu som é temperado astrologicamente. Que dependendo do dia, você tá mais efusivo. Claro. Puxa mais para um lado, para o outro, né, da pessoa. São todas autorais essas músicas, né? Sim. Então... É, no CD, eu tive o prazer de gravar 3 músicas não autorais. Uma do Edberto Gismonti, que se chama Palhaço. Uma de Silvio Rodrigues, que é um compositor da trova cubana, que a música se chama La Massa. E uma de Felipe Mukenga, que é um compositor angolano, que a música se chama Umbi Umbi. Difícil escolher. E essa música latina tem assim é tão gostosa de ouvir. Cachimamba, o Jalapuz. Quem você conhece? Quer cantar um pedacinho? Ah, toca. Ela canta também, gente. Ela é cantora também. Eu não falei porque não dá pra falar tudo. Cachimamba, o Jalapuz. Umbi umbi yangi, ele lá tuê. Aquele catimamba, o xalapuzi. Sim, mas vem. Pacuene vai elela, elela tuende. Que lindo. Aquele catimamba, o xalapuzi. Isso aí. Pacuene vai elela, elela tuende. Aquele catimamba, o xalapuzi.
delícia. Ah, mas pensei em pensar direitinho, é bonitinho. Quando é que vai ser o show? Então, o show vai ser amanhã, às 8 da noite, em Coisa de Maria e João, em Sambaqui, na Rua Geral de Sambaqui, 1172. 1172. Amanhã, só amanhã. Só amanhã. Aí vai dar pra depois ir no show da... também no espetáculo, né? Da Elisa Lucinda. Ah, tá. Que vai ser também amanhã, né? Mas vai ter também no sábado, no domingo, às 20 horas. Domingo é mais cedo, às 20. Isso, às 20. E olha, já estão as vendas muito animadas. Sexta e sábado, 21 horas. No TAC. Né, Lucinda? É. Tô muito feliz, assim, de ver que tá todo mundo querendo ver, sabe? Curtindo, porque a peça tem isso. Como muita gente já viu, e eu tô há 9 anos na estrada com ela, no 9º ano, muita gente se comunica, entende? Fala assim, ainda mais com as redes sociais. Então, as pessoas falam, olha, eu tenho um primo em Floripa, gente de São Paulo, gente do Brasil inteiro que tá falando pros seus amigos daqui. Porque é uma peça, assim... É engraçado, eu vou te falar uma coisa. Para mim mesma, acho que deve ter acontecido isso com você também, que a música da gente faz isso com a gente, a arte da gente, ela é muito salvadora mesmo, assim. Muitas vezes um poema costurou meus cortes, minhas dores emocionais, né? Muitas vezes fazer um poema resolveu tudo. É, botou, ajeitou. É muito bom a gente escrever quando tá com alguma coisa, né? Você mas não serve só para nós. Uma música que inspira, o outro canta, quando a gente, aí a música dele alivia a minha dor. Alivia. Isso é muito lindo da arte, né? Ela faz bem, assim, igual o perfume, exala, né? Então, essa peça, a mim mesma, uma vez lá na Espanha, que eu fiz sei lá quantos espetáculos em Barcelona, 80, foi uma sequência. E aí eram 2 sessões por dia. E um dia eu tava muito triste lá, eu tinha me separado do Brasil, fui trabalhar lá. Tive um negócio, assim, uma tristeza, chorei o dia inteiro. Isso nunca acontecia, não me acontece. E aí a minha produtora, Celisa, ela não sabia mais o que fazer, faltava 10 minutos para entrar em cena, meu nariz estava vermelho. Eu chorei o dia inteiro. Aí ela falou, Celisa, é o seguinte, eu vou ver uma peça agora que eu adoraria que você visse, você ia adorar. Ela falou, pena que você não pode ver. E era a minha peça. E era a sua peça. Aí eu falei, eu vou fazer pra mim. E fiz pra mim. E vi que fiquei perfeito. Boa. Perfeito. Bom, gente, agora eu vou convidá-los pra assistir o Momento Pipoca, que são as dicas aí dos filmes que entraram. Agora estão nos cinemas de todo o país. Tá bom? A gente já volta. Depois a gente vai pro intervalo e volta com mais música e mais Elisa Lucinda. So I see you've all met. What's this all about, Dom? Yeah, man, why'd you drag us halfway around the world? Because we got a job. It's a stealth mission. We'll be in and out before they even know we were there. We're talking about breaking into a police station. This is crazy. This is $100 million. You say what? I am down. Is all of this really necessary to apprehend 2 men? One's a former federal officer, spent 5 years in deep cover. The other one's a professional criminal. Escaped prison twice. We find him, we take him as a team, and we bring him back. And above all else, we don't ever, ever let them get into cars. We just went from the middle of the most wanted list to the very top. You gotta keep running now. Running ain't freedom. You're going down, Toretto. Big mistake. This just went from mission impossible to mission in freaking sanity. It doesn't change a thing. Chances are, sooner or later, we're gonna end up behind bars or buried in a ditch somewhere. But not today.
She, you know, she visits me sometimes in dreams and tells me it's okay. And she's with God. God had to take her. He needed another angel. He needed another angel. Why didn't he just make one? Another angel? I mean, he's God after all. Why didn't he just make another angel? Hmm? I forget that he's not here sometimes. Like, maybe he's just hiding under the bed. He's gonna pop out like he used to do. He's trying to make things nice. You can't. All right, I'm sorry. Things aren't nice anymore. Feels like maybe I don't feel badly enough for you. Maybe I'm not feeling enough. Something's gotta change. I can't do this like this anymore. It's too hard. Does it ever go away? No. At some point, it becomes bearable. Space is infinite, then there are tons of yous out there, and there's tons of me's. I like that thought. Somewhere out there, I'm having a good time. Thank you.